Então, a nossa irmã Mayra, que não precisa apresentações, já é uma trabalhadora da casa, está constantemente aqui, vai desenvolver o estudo da tarde de hoje. Boa tarde a todos, todos os amigos aqui presentes, que são todos amigos, né? Encarnados e desencarnados. É muito bom estar com vocês mais uma vez, é sempre bom. Isso é uma fala que eu sempre repito, né? Porque eu acho realmente formidável estar toda sexta-feira aqui com vocês. E eu quero desde já agradecer a todos os amigos encarnados e aos amigos desencarnados que me ajudaram, que me ampararam para que eu pudesse estar nesta tarde aqui com vocês. Com a bênção de Deus, né? Então, hoje nós vamos fazer um estudo caminhando pelo Livro dos Espíritos, na segunda parte, no capítulo terceiro, do retorno à vida espiritual. E quando nós falamos do retorno à vida espiritual, nós estamos falando da volta do espírito à vida espiritual. Não é? Aí nós não podemos fugir do tema que é esse. Vamos falar do retorno, mas não podemos esquecer disso aqui. Não podemos deixar de falar da morte, porque a volta do espírito ao plano espiritual não é que ocasiona a morte do corpo. É a morte do corpo, é o falecimento do corpo físico que acarreta a volta do espírito ao plano espiritual. Então temos que falar da morte. E falar de uma forma muito natural, porque a morte é um fato natural. Embora muitas vezes nós vejamos a morte com um certo temor. Muitas pessoas não gostam nem de falar da morte. Outras sequer pensam na morte, como se a morte, em algum momento da sua existência, não fosse deparar com ela, diretamente através da sua própria desencarnação ou indiretamente através da desencarnação de um ente querido, de um amigo, e muitas vezes até um fato que assistimos na TV. Então a morte está sempre circundando a nossa vida. E a grande ciência da vida é sabermos viver esses momentos para que a vida corrida seja um eterno despertar para a morte, que é a vida, morte do corpo físico, né? Que nos leva à vida espiritual. Então, o que faz tantas pessoas terem isso aqui em relação à morte? Medo. Muito de nós, e nós mesmos, às vezes em intensidades diferentes, temos medo da morte. Mas esse medo da morte é altamente compreensível. Primeiro, se nós formos levar em consideração a imaturidade do homem a nível espiritual, a inferioridade do homem, que mesmo com o conhecimento secular de outras encarnações, da sobrevivência da alma, mesmo assim, muito de nós desconhece o processo em que ela se dá. Como se dá a morte? Muito de nós desconhece o que iremos, o que poderemos, qual a nossa previsão para encontrarmos isso ou aquilo do lado de lá. Ou se nós não desconhecemos, que podemos conhecer toda essa parte espiritual, se nós conhecemos, quanto de nós ainda não internalizou esse conceito, sedimentando uma outra visão da vida, fazendo com que o nosso olhar para a vida futura se amplie. Então a morte, ela
é um fato natural. As religiões, nas nossas múltiplas encarnações, trouxeram, na verdade, alguns esclarecimentos. Mas compreendemos o nosso medo, compreendemos ainda o nosso temor. Por quê? Porque temos condicionado na alma, enraizado na alma, durante séculos e séculos encarnatórios, conceitos falsos sobre a morte, ilusões sobre a morte. Quantas e quantas vidas vivemos caminhando com o tema da morte num terreno da fantasia. Então a morte para muitos de nós ainda dá um certo temor. Dizer assim, eu não tenho medo da morte, é fácil, mas às vezes o nosso próprio desconhecimento faz com que a gente se sinta inseguro diante da morte, porque mal nos conhecemos. Então, o que que a gente tem que parar e observar? É compreensível ter o medo da morte, mas não é aceitável nós, espíritas, que já temos algum conhecimento da vida espiritual, cruzarmos os braços diante desse medo. Porque nós sabemos que a nossa morte depende da nossa vida. E que se eu cruzo os braços diante de uma coisa que me causa temor, diante de uma coisa que é natural, eu simplesmente me coloco como aquele que vive sepultado na matéria, como diz Léon Denis. Léon Denis mostra para a gente que a vida tem todo um cunho de amadurecimento e crescimento. E que quando nós nos colocamos na vida totalmente contrário ao desenvolvimento das nossas potencialidades intelectuais, das nossas potencialidades morais, quando nós vivemos uma vida esquecido dos valores espirituais, das construções desses valores espirituais, nós vivemos como sepultados na matéria. Então, vem a doutrina espírita clarear as nossas mentes, descortinar o mundo espiritual e mostrar para a gente que o meu amanhã só depende de mim, que eu sou construtor do meu destino e não posso responsabilizar ninguém pelo que vier acontecer comigo mesma no plano espiritual. Porque aqui eu trabalho, aqui eu construo, aqui eu recebo, aqui eu colho, mas lá também. Porque os benefícios de crescimento tanto se fazem no plano material quanto no plano espiritual, diz André Luiz. Nós crescemos a todo momento porque a vida é de progresso. Então é compreensível que tenhamos medo da morte, mas não é aceitável, com o conhecimento que já possuímos, nos acomodarmos diante dos medos que trazemos e não enfrentarmos a nós mesmos, buscando sermos diferentes, buscando sermos melhores. O comodismo das ideias deve pertencer ao nosso passado espiritual e não hoje. Hoje em dia, nós já temos conhecimento suficiente para não nos acomodarmos a ideias equivocadas e buscar então esse crescimento que liberta, esse esclarecimento que liberta, e que a doutrina espírita para a gente é fonte de orientação enorme
sustentando-nos nas nossas dificuldades da vida, mas também nos sustentando nos enigmas da morte. Então, a doutrina espírita para todos nós que estamos aqui, irmãos, vocês não fazem ideia, vocês fazem sim, vocês estão aqui conosco essa hora porque fazem. A ideia da grandiosidade que é essa doutrina, que presente de Deus é esse para todos nós. Então, saibamos fazer da nossa encarnação uma construção tão positiva que esse treinamento da morte seja uma constante em nossa vida, porque morrer é transferir residência. Eu continuo a mesma. Então, é se desapegar a cada dia. É matar a morte, matando os enganos que temos a respeito dela, matando as ilusões que temos em relação à vida. É fazer todo possível, todo esforço possível para construirmos esse ser diferente, tão espiritualizado, capaz de não se sentir mais sepultado na matéria, como disse, como eu já falei para vocês, que diz Leon Denis. Então sejamos esse elemento transformador para que a nossa morte seja tão bela quanto a nossa vida. Porque é assim que a gente vai construindo, né, esse caminhar nosso de uma forma consciente e equilibrada. E é só com essa consciência de nós mesmos e com o equilíbrio que nós chegaremos no cume da vida eterna, diz André Luiz de uma forma muito maravilhosa a respeito desse assunto. Então, Allan Kardec, peguei uma frase aqui de Allan Kardec, que ele diz assim, para a gente fechar esse nosso primeiro raciocínio a respeito do temor da morte. E Allan Kardec diz assim, palavras dele que eu não saberia repetir com a grandeza que ele traz, com a clareza e com o bom senso. Então ele diz assim, para livrar-te do temor da morte, é mister poder encará-la sobre o verdadeiro aspecto, isto é, ter penetrado pelo pensamento no mundo espiritual, fazendo dele uma ideia tão exata quanto possível. Então, meus queridos, quanto mais nós nos aprofundarmos no conhecimento da vida espiritual, menor será o nosso temor da morte. Quanto mais nós compreendermos o objetivo real da vida, que é estarmos na matéria para nos espiritualizarmos, menos medo teremos da morte, diz Kardec. Então, ele exemplifica isso, Kardec, porque ele chega, traz essa mensagem para a gente, está no céu e inferno, essa passagem que eu li agora, e ele então vai perguntar, nesse capítulo terceiro da parte segunda do Livro dos Espíritos, exatamente as questões referentes a esse retorno do espírito à vida espiritual, para nos esclarecer, para tirar nossas dúvidas, para nos guiar no começo de um estudo que deve ser contínuo. Não devemos ficar só aqui, devemos continuar estando sempre, sempre, cada vez mais. E ele pergunta assim na questão 149, o que sucede à alma no instante da morte? E os espíritos respondem, volta a ser espírito. Volta ao mundo espiritual, ao mundo dos espíritos, aquele que preexiste e sobrevive a tudo, que está lá na questão 85 do livro. É para lá que o espírito volta, para de onde ele se saiu momentaneamente. Então, o espírito, quando desprende-se da matéria com a morte do corpo físico, ele deixa aqui a vida do corpo. Ele deixa a vida do corpo, temporária, perecível, e ele retoma, esse espírito retoma a vida
do Espírito. Retoma a vida do Espírito. Vida eterna. Aqui perecível, passageira, né? Então, o espírito deixa a vida do corpo, retoma, que é passageira e perecível, retoma a vida do espírito, que é eterna. A vida do Espírito é que é eterna. É nesse sentido que devemos entender esse termo. O corpo nasce, morre, né? O Espírito permanece. O Espírito é imortal. A vida é eterna. A vida eterna, que é una, porque estamos ora na carne, ora na vida do Espírito, mas ela é una, é uma única vida. E ela tem o atributo de Deus. Por quê? Porque Deus é Espírito e Deus é eterno. Então nós temos a vida eterna como a acompanhar, a direcionar o homem em todo o seu processo evolutivo. E eu chego nessa vida eterna, nesse plano espiritual, sem levar nada do que eu possuo de material. Os espíritos nos dizem que nós levamos as lembranças e os desejos, amargos ou doces, conforme o uso que fizemos da vida. Olha o que vamos levar para lá. Então, nós chegaremos do lado de lá, exatamente como nós somos. Não há transformações miraculosas. Nós seremos exatamente como somos. E carregamos conosco a nossa individualidade. Os espíritos trazem essa individualidade para a gente, mostrando pontos importantes dessa individualidade, como a consciência do ser como indivíduo, a autonomia que o espírito tem, caracteriza a individualidade dele, a independência, né, autonomia, independência do espírito, e caracteres pessoais que podem ser, que são, né, não podem ser, que são caracteres morfológicos e caracteres psíquicos, morais, né, espirituais. Quando a gente analisa a individualidade, quando esse composto de consciência de si mesmo, vontade própria, autonomia, independência e os caracteres pessoais, e a gente vê incluída aí a morfologia, nós reportamos a questão 150A, que está dentro do nosso estudo, onde Kardec pergunta aos espíritos como que a alma, chegando do plano espiritual, prova a si mesmo a sua individualidade. E os espíritos dizem assim, deixa eu completar, prova a si mesmo a sua individualidade se não possuem o corpo material. Pergunta completa é essa. Tá? Se não possui o corpo material, como é que ela prova? E aí a gente lembra de Paulo, né, aos Coríntios, há corpos terrestres e há corpos celestes. Então, nós vamos ver que os espíritos respondem o que para eles? Para ele. Ele não tem corpo material? Matéria densa, mas ele tem corpo fluídico, haurido do fluido cósmico universal, da atmosfera do planeta em que o ser se encontra. E esse fluido
esse corpo fluídico, ele tem a aparência da sua última encarnação. Está ali na questão. Então ele chega e se vê. Eu vou desencarnar e chegando lá eu vou me ver. Ih, sou eu mesmo, Mairinha, igual a mim. Porque você se vê. Então é dessa forma que o espírito imediatamente se dá conta de que é realmente uma pessoa, ou melhor, a mesma pessoa de quando encontrava-se no corpo carnal. André Luiz diz que o corpo astral é tão vivo quanto o corpo fisiológico que tivemos no mundo material. Então, para vocês verem a importância disso. E esse corpo fluídico, a gente conhece, todo mundo aqui sabe, estamos fazendo uma recordação, nós chamamos de perispírito. Então, o que é esse perispírito? Esse corpo sem material, fluídico, plástico, que une um corpo espiritual, né, o corpo mental, o espírito, a um corpo altamente denso, que é a matéria. Então, ele é, entre nós aqui no popular, meio lá e meio cá, faz uma ligação, célula por célula, do espírito e esse corpo físico. E esse perispírito é a nossa folha corrida, gente. Tudo que nós fazemos na vida fica registrado lá. Todas as nossas encarnações estão registradas lá. É a folha corrida nossa, é a nossa ficha de identidade, é o nosso prontuário. Agora, esse corpo perispiritual, ele pode ser tanto mais denso, quanto mais nós formos ligados às coisas materiais, se vivemos apenas para a matéria, para as sensações do corpo, para a luxúria, para os prazeres, se o nosso viver é exclusivamente para a matéria, se os nossos interesses são exclusivamente materiais, o nosso perispírito, com certeza, é muito denso, porque ele está adaptado ao nosso querer, à nossa vontade, porque ele é plástico, porque ele age, quem é que manda nele? O pensamento, o espírito pensante. Então, se eu só vejo o que é material, ele é muito denso, só isso importa para mim. E ele pode ser tão diáfano quanto espiritualizada for a criatura. Isso, existe uma gradação, a gente não pode dizer assim, é isso, é uma gradação. Muito denso, menos denso, muito diáfano, né? muito etéreo, não tão etéreo. E assim a gente vai, o perispírito acompanhando um progresso evolutivo de cada um. Essa individualidade que os espíritos fizeram a questão de deixar muito clara para a gente, porque eles falaram assim, você leva a sua individualidade e jamais perderá, jamais. Teve também a intenção de contrapor uma ideia corrente que era, na época, de que a alma ia para um todo universal após a morte do corpo físico. Então, existia a teoria da absorção da alma. Então, o que dizia? Que tem um todo, que partículas desse todo vinham e formavam as almas das criaturas. Essas almas se desenvolviam, cresciam intelectualmente, coisa e tal. E terminada as forças físicas, no momento que falece o corpo físico, essa alma então retorna a esse todo, perdendo a sua individualidade. E Kardec dá dois entendimentos a respeito disso. Ele fala assim, olha só, vocês estão em erro se julgam que a alma, após a morte do corpo físico, vai para um todo universal, perdendo a sua individualidade. Se cada alma vai para esse todo se torna um todo homogêneo. Como recebemos tantas comunicações,
com tantas diferenças de caracteres. Espíritos felizes, espíritos levianos, espíritos bons, espíritos maus. Onde a lógica, se todas estão saindo de um todo homogêneo? As comunicações deveriam ser idênticas, raciocínio de Kardec. Então, se vocês acham que isso acontece, a alma vai para um todo homogêneo, para um todo e perde a individualidade, vocês estão em erro. Mas, se vocês entendem por todo universal o conjunto dos seres incorpóreo, aí vocês estão certo. Kardec faz essa colocação. Então, a questão da individualidade se estendeu para nos esclarecer que nós vamos realmente como somos, para onde lá, com as nossas vontades, com os nossos sentimentos, com as nossas, a maneira que nós temos de ser, ou e também para esclarecer sobre a impossibilidade de a alma ir para esse todo universal que, na época, se comentava muito sobre isso e tinha uma teoria a esse respeito. Então, nós vimos que tanto a individualidade prova para a própria alma que ela é aquela pessoa realmente, com a sua vontade própria, com a sua morfologia, com o seu querer, como a individualidade também prova para nós encarnados a sobrevivência da alma, a individualidade dos nossos irmãos desencarnados. E nós vamos nos deparando com isso no decorrer da vida, através de inúmeras provas, psicografias, comunicações que eles nos trazem, psicografia, psicofonia, aparições. E não é só isso que eu estou falando, estou me referindo apenas na vida, na reunião mediúnica, não. Porque a vida, o dia a dia, traz muitos exemplos de comunicações com os espíritos. Muito. Vou trazer para vocês aqui um conto, rapidinho, do livro de Celso Martins, é do livro Mediunidade ao Seu Alcance, que conta a história de um homem que faleceu num lugar longe de casa. E quando acharam esse homem, ele estava totalmente coberto de lama. E a pessoa que achou por bem trocar a roupa deste homem. Trocou a roupa do homem. Aí, viu, chamou a família, foi avisar a família que tinha encontrado a pessoa tal, não sei o quê, falou com a pessoa. Nisso que a pessoa soube, que foi relatar, a filha, uma das filhas, ao saber da morte do pai, ela desmaiou. E retornando do desmaio, ela simplesmente relatou: eu estive com meu pai, mas uma coisa muito estranha. Ele vestia uma roupa desconhecida para mim. Nunca vi essa roupa. E ele me disse exatamente o lugar onde jaz o seu corpo. E disse mais, que eu procurasse o casaco dele, que foi jogado junto com as outras roupas num pátio. Que dentro desse casaco, em um bolso, está costurado uma quantia em dinheiro. A menina relatou isso. Todos os fatos eram desconhecidos de todas as pessoas que estavam ali presentes. E foram fazer, constatar, vistoriar cada narração dela. E tudo bateu certinho, foi tudo comprovado. Isso está nesse livro, foi tirado até de um livro de Frederico Meyer, que é estudioso, né, dos fenômenos espíritas paranormais, né, no caso, para ele. Então, isso é um fato. As questões mediúnicas, o contato com os espíritos está na nossa vida, se você observar, momentos, em várias situações da vida. E Kardec, então, faz a outra pergunta importante, que eu julguei importante para o nosso encontro de hoje. Como se opera a separação da alma e do corpo?
E os espíritos dizem assim, rotos laços, que o retinham, ele se desprende. Então nós vamos ver que essa separação da alma com o corpo, esse desprendimento do perispírito é muito variável, demasiadamente variável. Por quê? Porque somos diferentes, gente. Então, um é mais apegado às questões materiais. Ah, o perispírito é mais denso, os laços mais denso. Ele se sente, não se sente adaptado a coisas espirituais. Então, é muito difícil levar para o que é espiritual aquele que está totalmente preso, agarrado às questões materiais. É muito difícil. Então, esse desprendimento do perispírito, essa separação da alma do corpo, é muito variável. E por isso que é importante a gente estudar. Porque vai depender de mim tornar muito mais diáfano, muito mais leve, muito mais sutil o meu perispírito. É de mim. Não vai depender de ninguém, não. É a nossa vida, é a nossa caminhada, é a nossa trajetória que vai fazer a minha morte, como eu falei, ser tão agradável quanto seja a minha vida. Então, esse desprendimento, ele não se faz, diz Kardec, como o pássaro que sai de uma gaiola, que você libera e ele sai correndo, sai voando. Não é assim. Esse desprendimento é lento, é gradativo, é pouco a pouco. E difere de indivíduo para indivíduo, conforme o grau de apego, conforme o grau que ele tenha de espiritualidade ou de materialidade em si mesmo. Então, esse desprendimento pode ser quase imediata, diz Kardec, se a pessoa é muito espiritualizada. Aí eu lembrei de Bezerra de Menezes. Bezerra de Menezes, ele conta para Adelaide, no livro Obreiro de Vida Eterna, ele conta que na hora do desprendimento dele do corpo físico, ele mentalizou Jesus ao pé de Lázaro, dizendo, Lázaro, saia. E ele mentalizou isso e ele se deixou desprender. E ele se libertou sem nenhum obstáculo, diz ele, em apenas alguns segundos. Alguns, foi minuto não, está lá no livro, em alguns segundos. Olha a grandeza desse espírito. Isso é exemplo para a gente. Isso está no livro. Não é para a gente ter um conhecimento a mais, não. Para saber que ele construiu aquilo, ele conquistou aquilo, eu posso também. Pode ser que eu não consiga nessa vida. Que ele tem uma trajetória, um aproveitamento, com certeza, dele foi muito melhor do que o meu, que ainda estou aqui, caminhando, nas condições de bem imperfeita. Mas quando a gente estuda um fato desse, é para mostrar que nós somos capazes de chegar ao mesmo nível, que nós podemos fazer o melhor sempre, que se eu não fiz até ontem porque ignorava, a partir de hoje eu posso mudar porque já não ignoro. Então, mostrando esse crescimento que está aberto a todos nós. A outra pode ser também essa separação bastante rápida, e eu percebo aqui, diz que até a maioria dos homens comuns, de repente, né, aqui fala bastante rápida, aquele que investe nas suas atividades intelectuais, que investe no seu crescimento moral, que trabalha no bem, que busca seguir um caminho pautado no Evangelho de Jesus, todas essas criaturas têm um desprendimento bastante rápido, como falou aqui, né? E pode ser menos rápido, se a gente tem uma vida toda material e toda sensual.
Nas mortes violentas, diz Kardec, esses laços são mais tenazes do corpo, em função do próprio fortalecimento do corpo físico, né? O corpo está forte, né? Não foi como a morte natural que o esgotamento vai se dando do corpo físico. Então, a resistência material já é menor pelo fato de a pessoa já estar se preparando, às vezes, com aquela morte que a gente vê que demora não sei quanto tempo a pessoa desencarnar, e a gente acha que aquilo é um sofrimento. É para o corpo, mas para a alma não. Para a alma é bênção. Ela está se preparando para esse processo de desprendimento, né? Então, nós temos a respeito dessa, do desprendimento do perispírito, a questão da, de uma palavra chamada afinidade. Quanto maior a afinidade do espírito com o corpo material, mais difícil será separar este espírito desse corpo. É a questão, a lei da afinidade. Uma frase importante que Kardec fala a respeito do desprendimento do perispírito do corpo é quando ele fala: os laços se desatam, não se quebram. E a gente vê isso no exemplo de Cavalcante, também no Obreiro de Vida Eterna, que é um livro que trata sobre a desencarnação. Então Cavalcante estava agonizando há 4 dias, agonizando, e o plano espiritual, a equipe espiritual, Hilário, Jerônimo, André Luiz, Luciana, Bonifácio também, e a equipe espiritual aguardando. Olha só, gente, olha o respeito do plano espiritual ao nosso livre-arbítrio, à nossa vontade. Aguardando, porque ele estava em agonia, mas ele se prendia ao corpo, dominando os órgãos, fazendo com que aquela pouca vitalidade lhe permanecesse em função da sua vontade, da sua força de pensamento, porque ele tinha simplesmente pavor da morte. Foi uma criatura altamente merecedora, trabalhador do bem, católico, praticante, mas quando eu dizer praticante, porque não era aquele que aceita o Cristo preso na cruz no meio da igreja, não. É aquele que busca o Cristo no irmão com dor, no irmão carente, para atender os necessitados. Então ele foi esse trabalhador fiel de Jesus, Cavalcante. Mas as ideias equivocadas, esses condicionamentos que eu falei com vocês, condicionamento de ideias que você tem do passado, muitas vezes, e até atual de alguns credos, né? Fizeram com que ele ficasse atemorizado. Será que para onde é que eu vou? E ele ficou com tanto medo da morte que ele se prendeu daquela forma ao corpo físico. E outro, e além do medo, uma outra coisa também o prendia, porque ele queria se reconciliar conjugalmente com a ex-esposa que havia abandonado ele. Então, era 12 anos que ele não encontrava com ela, e queria pedir perdão a ela, porque tamanha dedicação dele às questões espirituais, ele, na hora da morte, fazendo análise em si mesmo, julgou que ele teria, de uma forma direta, provocado esse abandono dela, achando que tinha dado pouca atenção a ela. E ele pedia para pedir perdão. E aí a espiritualidade vai, acaba levando ela lá, ela já desencarnado, e ele então, já numa situação do corpo físico tão frágil, começa, ele não via a equipe espiritual, o estado vibratório dele, de perturbação em função dessa dor, ele então vê a esposa Bela, e quando ele vê, ele começa a falar Bela, e começa a conversar com ela, e a espiritualidade, então, os amigos espirituais, começam a perceber que ele está naquele processo de, para ele está sendo bom, de se reconstrução, né? Se tranquilizando, mas os médicos vendo isso disseram que ele estava no delírio da morte. E resolveram então dar uma injeção compassiva, né? A eutanásia, para acelerar, uma vez que ele já estava vendo coisas e vendo os espíritos que estavam lá e coisa e tal. Aí
A partir dessa injeção, os espíritos falam assim: agora ele se encontra colado ao corpo. As células perispiríticas não reagem à nossa ação. Demoraríamos pelo menos umas 12 horas para fazer o total desprendimento. E não foi, não. Foram 20 horas com um trabalho laborioso. Para você ver que Cavalcante, por isso que eu porque estou falando dele, porque Cavalcante poderia ter uma desencarnação em função de todo o seu trabalho, de todo o seu empenho, um desprendimento até bastante rápido, quando falou aqui, um trabalhador do bem. Mas em função do seu apego ao corpo, olha o nosso poder mental, ele complicou um pouquinho, demorou um pouquinho, por causa desse apego dele, que acabou levando à ação médica, né? Então, nós vimos que o espírito, essa separação varia de pessoa para pessoa. Aí Kardec faz uma pergunta assim: e a separação definitiva da alma e do corpo pode ocorrer antes da cessação completa da vida? Quer dizer, pode a alma se separar definitivamente antes de ter a morte totalmente física? E Kardec diz que sim, né? Ele diz assim: algumas vezes, não é sempre, a gente tem que pensar nesses detalhes, algumas vezes. Por quê? Porque nesse caso é necessário elevação espiritual. Porque aquele ser que se desprende antes mesmo de total desfalecimento do corpo físico, ele já em vida vivia uma vida de desprendimento. Ele já vivia uma vida iluminada, mesmo no corpo físico. E nós vamos ver então que o espírito traz sensações diversas, né? E essas sensações variam, como nós vimos, da separação, tudo conforme a nossa maneira de viver. Se o espírito praticou o mal, pelo desejo de fazer o mal, ele tem a sensação do outro lado de vergonha. Ele fica envergonhado. Se ele é justo, ele não tem o que temer. Então, ele sente até um certo alívio de deixar, às vezes, aquele fardo pesado, né, e estar no plano espiritual. Os espíritos mostram para a gente que a morte, o desligamento dos laços, não causam dor. A morte não causa dor. E Kardec nos fala da morte natural, que é como uma vela, uma lâmpada que se apaga, o esgotamento do corpo vai se dando, e muitas vezes o espírito nem se dá conta que já está do lado de lá, tão suave que a coisa acontece. Mas, se for uma morte violenta, diz Emmanuel que provoca sensações muito dolorosas, porque falta a questão da adaptação, né? E os fluidos mesmo, né? Muito, muito, muito denso, ainda fortalecido. Muitas almas, na hora do desenlace, sentem que os laços estão se esvaindo e se entregam mesmo, né? E já prevê esse futuro, vê o futuro desdobrar-se diante dela. Isso não é regra, tá? Porque eu estou falando, se o espírito que sente isso, a alma que sente isso na hora da morte, é óbvio que ela já está já respirando a vida espiritual no seu próprio viver. Outra sensação que acontece, que eu achei lá em André Luiz, é a síntese mental, né? A revisão das experiências, que tanto acontece quando a pessoa está nesse processo de desencarnação, como muitas vezes quando a pessoa está em coma também acontece, a pessoa não chega nem a desencarnar e depois relata esses fatos. Aí tem a pergunta que diz assim: o espírito se encontra, isso a gente gosta, a gente quer saber, o espírito se encontra imediatamente com os que conheceu na Terra e que morreram antes dele? Aí dizem os espíritos, sim, conforme a afeição que lhes votava
e a que eles lhe consagravam. Vamos ver aqui o que Emmanuel traz para esclarecer essa questão no dia de hoje. Porque nós sabemos que se o nosso desencarnar é exatamente como vivemos, vamos ver a hipótese de um parente meu estar num grau muito mais evoluído do que eu. Ao desencarnar, ele está num campo vibratório. E eu, ao desencarnar, estarei em outro. Porque o perispírito pode ser mais denso ou menos denso. Quanto mais denso, mais baixa a vibração que eu estou ali. Não é? Então, será que eu posso imediatamente ver aquele que eu amo? Então a gente vai ver que é possível? É, mas não é bem assim. Vamos ver o que Emmanuel diz no livro O Consolador. Ele falou assim, Emmanuel nos esclarece que se a existência terrena da criatura foi o apostolado do trabalho e do amor a Deus, poderá encontrar imediatamente aqueles que foram objeto de sua afeição no mundo, na hipótese de se encontrarem no mesmo nível de evolução. Entretanto, aqueles que se desprendem da terra, saturado de obsessões pelas posses efêmeras do mundo e tocados pelas sombras das revoltas incompreensíveis, não encontram tão depressa os entes queridos que o antecederam na sepultura. Suas percepções restritas à atmosfera escura dos seus pensamentos e valores negativos impossibilitam-lhes as doces venturas do reencontro. Então, para a gente ver que cada caso é um caso. Os espíritos nos ensinam que não há nenhum nascimento absolutamente igual, nem nenhum desencarnação, nenhuma desencarnação absolutamente igual. Então, cada caso é um caso. E o espírito vai, então, para o plano espiritual. E ele, ao deixar o corpo, não encontra, não se dá conta de si logo de pronto. Ele passa por um estado de perturbação, que também é variável, conforme o grau de materialidade ou não da vida da criatura. Então, esse grau de perturbação depende da elevação do ser, o grau. E a duração da perturbação também depende da elevação do ser. O exemplo que eu dei de Bezerra. Se desprendeu em alguns segundos. Qual é o grau de perturbação? Então, é variável. Os espíritos dizem assim, pode ser de horas, meses, anos. Isso depende do grau evolutivo de cada um. O que quer dizer? Depende do que fizemos na vida. O que estamos fazendo na nossa vida. É o que depende. Tá? Então, se ele não se escravizou a matéria, pode ser mais rapidamente esse período de perturbação. O período de perturbação pode nem acontecer, como eu falei aqui, dei o caso. Ele pode, muitos espíritos ao desencarnar, já chegam adormecidos no plano espiritual. Outros ficam, enquanto uns ficam adormecidos dias, uns horas, tem espíritos que ficam adormecidos de longa duração. Nós vimos lá nos mensageiros, quando André Luiz fala para a gente dos pavilhões com de 3 quilômetros quadrados. Mais de 3 quilômetros quadrados de pavilhão só com espíritos dormindo em longa duração. Então, cada caso é um caso, o estado de perturbação. E muitos daqueles vivem no plano espiritual em plena ilusão.
não se aceitando morto, não sabe que está morto, fica totalmente iludido. Então, o grau de perturbação também vai depender do muito ou do pouco que a criatura fez em si mesmo, né? No progresso de si mesmo, para desfrutar desse amanhã. Então, os espíritos, eles nos mostram que essa vida, esse caminhar, depende de cada um de nós apenas. Essa perturbação, ela tem os caracteres especiais, tá? Se for, por exemplo, em alguns indivíduos que não acreditam que a alma exista, eu vou morrer. Não acredita, é cético, também vai agir de forma diferente, mas um período mais prolongado, porque ele não se aceita naquela situação. O indivíduo que tem vícios, paixões severas, que depende desses vícios materialmente, ele vai ter um estado de perturbação muito grande, porque ele vai continuar com essas necessidades, ele vai continuar envolvido nesse clima, né? Então esse estado de perturbação é maior. E alguns gêneros também, que a gente sabe, de morte, também ocasiona um período de perturbação maior, como suicídio, alguns acidentes, causa uma ilusão muito grande. O importante a gente saber desse período de perturbação é que o homem de bem, diz Kardec, nada tem a temer, porque nada de penoso é esse estado de perturbação. O homem de bem, diante desse estado, conserva-se calmo. Para o que não tem a consciência pura, esse estado de perturbação é cheio de ansiedade, angústias, que aumentam a proporção que se compenetra na sua situação. Então, já sabemos dessa possibilidade de fazermos da nossa desencarnação uma desencarnação muito mais agradável. Mas fica então a pergunta final para todos nós espíritas, e Kardec fez: o conhecimento do espiritismo exerce alguma influência sobre a duração mais ou menos longa da perturbação? E os espíritos responderam: muito grande influência. Mas olha, gente, eles disseram mais que isso, muito mais do que a influência do espiritismo, é a prática do bem e a consciência pura. Isso influi muito mais. Então, o espiritismo abre, descortina a vida espiritual para nós. E conhecendo a vida espiritual, aprendemos, internalizamos o conceito da morte, como a morte que possa abrir as portas para a gente de uma nova morada. Não mais essa morte que o medo acaba nos consumindo, né? Então, o espiritismo vem dar para a gente a oportunidade de conhecer a vida espiritual e, através desse conhecimento, traçarmos uma vida melhor. E eu, então, para terminar, eu quero só ler para vocês a resposta de Emmanuel a respeito dessa mesma pergunta feita por Kardec aos espíritos. Perguntam assim a Emmanuel: é possível que os espiritistas venham a sofrer a perturbação depois da morte? E Emmanuel então responde assim: a morte não apresenta perturbações à consciência reta e ao coração amante da verdade e do amor, dos que viveram na terra tão somente para o cultivo da prática do bem, nas suas variadas formas e dentro das mais diversas crenças. Que o espiritista cristão não considere o seu título de aprendiz de Jesus como um simples rótulo, ponderando a exortação evangélica: muito se pedirá de quem muito recebeu.
preparando-se nos conhecimentos e nas obras do bem, dentro das experiências do mundo, para a sua vida futura, quando a noite do túmulo houver descerrado aos seus olhos espirituais a visão da verdade, em marcha para as realizações da vida imortal. Obrigada, queridos, pela paciência. Fique com Deus.